Os carros correm pelas ruas de Mônaco desde 1929, e este fim de semana não é exceção, pois podemos assistir a nova geração de pilotos de primeira classe dominar Monte Carlo. Este é o Grande Prêmio de Mônaco. Mônaco é famosa por suas muitas curvas estreitas, da frenagem forte da La Rascasse à traiçoeira Saint-Devot. Praticamente não há reta, e é extremamente difícil ultrapassar aqui. Parece um conselho óbvio, mas obter a melhor posição no grid de largada é o melhor plano de ataque. Nesta fase inicial da temporada, ainda há muitas oportunidades para mudar as coisas. Neste esporte, simplesmente, não existem garantias. O que vai acontecer neste fim de semana? Só o tempo dirá! Estamos aqui de volta para outro dia de ação na Fórmula 1, onde os treinos terminam e a classificação tem início. Apesar de muitos já estarem de olho na corrida, as equipes e seus pilotos vão estar totalmente focados na tarefa de hoje. Aqueles que aproveitarem ao máximo os treinos livres vão para o treino classificatório, sabendo que deram tudo de si e fizeram tudo ao seu alcance para consolidar uma posição boa e forte no asfalto amanhã. Que a competição comece! We'll be right back.
And radio check, Talos. Radio check, okay. And radio check. Radio check, okay. Thank you.
And radio check. Radio check, okay. Dia da corrida e os últimos preparativos já começaram.
Vimos um desempenho sólido da Ferrari na classificatória e ele certamente tem a chance de ir ainda mais longe durante a corrida. Foi um prazer assistir ao excelente desempenho da Red Bull durante a classificatória. Agora seus pilotos vão ficar de olho na corrida para tirar vantagem disso. E a corrida vai acontecer sob um céu azul. Isso significa que as equipes devem poder aplicar suas estratégias sem complicações adicionais por aqui. E enquanto os pilotos estão se preparando para voar pelas ruas de Mônaco, a gente só pode imaginar as emoções e reviravoltas que vêm por aí. Limpo e ensolarado enquanto os pilotos se alinham no grid. Dando uma olhada aqui em Carlos Sainz. Está em segundo lugar no grid de largada, mas isso pode mudar facilmente nos primeiros segundos da corrida. Leclerc ali, descendo o grid. Largando do terceiro lugar, está em uma boa posição para esta corrida. É o momento que todos esperávamos. Estamos aqui e as ruas estão agitadas no Grande Prêmio de Mônaco. As luzes se apagam e começa a corrida. DRS enable, ok. So there was a crash. Copy. Tivemos uma batida. Vamos ver o que aconteceu ali. Vamos conferir aqui. Foi a Aston Martin. Essa nem eu, nem ninguém aqui esperava. E a equipe tinha tantas esperanças para hoje. Que pena.
acaba de ocorrer um acidente na pista. Agora podemos dar uma olhada. Vamos ver isso. A Alfa Romeo está envolvida. We need some lift and coast for tire temps. Okay. No lift off needed. You are doing a good job. Copy. And a big lift off. Copy that. And Charles, no lift off needed. You are doing a good job. Copy. Hit confirm a box. Yeah, box.
And we'll need lift off. Copy. It was a very good lap. The flats are gone. Copy. What are we doing? So at the moment you have P2. At the moment P2. A Red Bull ganhou uma posição. Charles pit lane. Copy. And pit limiter on. We can push a bit more. Copy. At the moment, we are the fastest car on track. Slow down. Copy. And you are doing a good job on tires and brakes. Ah, e a Ferrari acaba de ganhar uma posição. Thank you.
head down. Okay. Slow down now. All good. Last lap. A linha de chegada e é o vencedor de hoje. Vamos olhar mais de perto. E é isso aí. Max Verstappen, o holandês, fica em primeiro. Depois desse desempenho, hoje vai ser uma noite de festa. A equipe deve ter ficado orgulhosa com todo o esforço. Yes, guys. Let's go. You've done a good job. Good night.
Sainz apresentou uma atuação sólida aqui hoje. Este pódio é uma conquista essencial para toda a equipe. E com isso, o nome Sainz permanece gravado na história da Fórmula 1. Estão os três pilotos com o maior número de pontos e, claro, os seus respectivos troféus. A Ferrari precisa avaliar bem a corrida de hoje. Não se saíram tão mal, mas definitivamente podem fazer melhor. É, algumas lições terão que ser aprendidas, mas o trabalho de hoje foi sólido. Depois de um fim de semana intenso, a equipe termina em primeiro lugar na tabela de construtores. Da próxima vez, as equipes vão correr pelas ruas de outra cidade. Junte-se a nós em Baku, às margens do Mar Cáspio, para o Grande Prêmio do Azerbaijão.